Cadê esse áudio? Cadê? Então é você, né? Então é esse áudio que eu vou desafiar hoje? Pois fique sabendo que você vai ver poeira do meu Porsche. Bom, hoje eu vou tirar racha. Minha Porsche Boxster S3.4 aspirada, ela tá remapeada com 490 cavalos. Já que a gente tem um Audi, eu não sei que Audi é esse, eu acho que é o Audi A4. A gente tem um Audi aqui, um Audi com, ele é turbo, eu acho, deixa eu ver se ele é turbo, eu acho que ele é turbo, vamos ver. É, esse carro aqui tá com turbo e é remapeado. Então, esse carro aqui tem 560 cavalos. Já aqui tem 490. Mas esse carro aqui é leve, esse aqui é pesado. Se minha Porsche perder para esse carro aqui, eu vou vir com meu Gol Biturbo e vou desafiar ele com o Gol Biturbo ou com o Chevette. Um desses dois. Então, vamos começar pela Porsche. Mas antes, deixa eu fechar a porta dela. Bom, lembrando que a gente está numa rua fechada. Não é uma rua aberta, tá? Essa rua aqui é fechada. Então, não tem perigo nenhum. Não passa quase nenhum. Não, nem passa carro aqui. É uma rua meio que deserta. Deserta porque a gente fechou. Vamos começar desse poste aqui. Vou fazer o launch control. Minha poste tá remapeada. Bora. 1, 2, 3 e vai. É até ali na frente. 100. Bom. Deu 151, velho. Porque, pra quem não sabe, é até essa curva aqui, ó. É até esse poste aqui, ó, da esquina. 151. A Porsche, por enquanto, tá ganhando, eu acho. Eu acho que a minha Porsche vai ganhar. Porque ela é leve, tá remapeada também, né, mano? Deixa eu parar o meu carro aqui. Ou melhor, deixa eu parar ele ali do lado. Mano, esse áudio aqui não é meu. Esse áudio aqui é do meu amigo, tá? Esse áudio não é meu, é do meu amigo. Esse áudio aqui é do meu amigo, ele me emprestou de eu fazer esse racha pra ver qual carro é mais forte. Vamos ver. Bora. Foi. É um carro muito pesado, ó. Perdeu feio, mano. Esse carro aqui deu 136. Vixe, mano. Vamos na segunda rodada, velho. Mano, esse áudio aqui é lindo, mano. Pena que é um áudio antigo, mano. Esse áudio aqui, se eu não me engano, é 2011. Já minha Porsche é 2012. Oh! Já minha Porsche é 2018. E o bichinho tá correndo, filho, na descida. Vai, segura. É porque é um carro muito pesado. Olha o capô dele, velho. Olha o motorzão. Olha o tamanho desse motor. É muito pesado. Pena que não dá pra mostrar o motor da Porsche. Pena, que é central. Se não fosse... vocês iam ver.
Então a minha Porsche até agora tá ganhando. A gente vai fazer duas ou três? Vamos fazer três? Três rodadas é melhor. Deixa eu entrar aqui na minha Porsche. Por enquanto a Porsche tá ganhando. A Porsche na primeira deu 151. Já o Audi deu 136, parece. Deixa eu alinhar aqui. Eu sou meio ruim de alinhar o carro. Pronto, bora fazer o Launch Control. Calma aí. Vou colocar Sport Plus. Bora. Foi. Ó, mano, é um carro muito leve, velho. Se meu carro não fosse remapeado, ele perdia. 148, parece. Eu não olhei direito, mas parece que deu 148 e um pouquinho, velho. 148 um pouquinho, bora fazer voltando. Não é dele que faz. Vamos fa É, mano, eu acho que eu vou fazer melhor de duas mesmo, porque, mano, vai perder o áudio feio. Só mais uma. E eu tô no automático. No manual esse carro aqui é mais forte ainda. Nem olhei muito. Fiquei com medo de bater no Audi. O problema não é eu bater no Audi. O problema é a minha saúde. E eu quebrar minha Porsche, né? Porque é um carro muito mais caro. Esse carro aí é o quê, mano? 90? 90? 100 mil? Carro aqui é 500 mil, filho. É, mano. Então, eu vou fazer só essas rodadas porque eu acho que a já vai perder. Já vai perder feio, tá ligado? Então, mano, a Porsche. Minha Porsche ganhou, mano. No primeiro racha que eu fiz contra meu Gol Biturbo, ela perdeu. Mas, mano, fiquem ligados porque o próximo racha vai ser minha Porsche versus meu Gol Biturbo, mano. Que agora minha Porsche tá remapeada, velho. Mano, só pra falar que eu não fiz nada. Vou guardar o carro dele ali, ó, no estacionamento. Meu amigo foi comprar as coxinhas, eu já fiz o racha, meu parceiro. Eu já fiz o racha e ele fica lá, mano. Vou guardar o áudio do meu amigo, que perdeu feio. Vou deixar ele aí, mano, ligado ainda. Brincadeira, deixa eu desligar ele. Prontinho. E a Porsche. Destaca bonito, mano. Olha isso, velho. Você tá maluco, véio. Eu não vou vender esse carro, mano. Eu ia vender esse carro, não vou vender ele mais, velho. Bora fazer só um launch control. Você tá maluco, mano. Vou até lá na minha oficina, velho. Audi perdeu feio pra minha Porsche.